que é do mesmo grupo. Vamos convidar o deputado Pereira Coutinho. O título da minha interpelação oral de hoje é o seguinte: o futuro digital da RAEM e os projetos de inovação ligados ao metaverso. Na apresentação dos relatórios das lajes de 2023, em novembro de 2022, o seu chefe executivo destacou a estratégia da criação de investimentos para a indústria de metaverso e a aceleração da implementação de cenários relacionados com essa indústria, juntamente com a aglomeração de empresas desse setor no âmbito da iniciativa governamental 1 mais 4 de diversificação adequada da economia de Macau. Em Anjing, a região adjacente a Macau, as autoridades anunciaram em julho de 2022 planos para desenvolver na ilha um supercampo de teste de metaverso. Em Hong Kong, o governo afetou mais de 6 milhões de dólares do seu orçamento anual de 2023-2024 para financiar seus futuros planos de integração do metaverso, com planos de utilização de fundos para criar infraestruturas necessárias para o ecossistema Web3, para além de ter criado um grupo de trabalho especial para impulsionar o desenvolvimento de ativos virtuais. Esta Task Force planeava incorporar membros da indústria do metaverso e diversos órgãos reguladores. Por toda a região da Grande Bahia, têm surgido, nos últimos 5 anos, iniciativas de impulsionamento do metaverso, com alguns investimentos avultados na ordem dos milhares de milhões de dólares em fundos destinados a promover o desenvolvimento do metaverso, da realidade virtual e dos NFT, posicionando a RGB Guangdong, Hong Kong, Macau como um centro global para o capital de meta-ativos. Assim, tinha três perguntas. Primeira: a criação de um ambiente de metaverso robusto requer infraestruturas tecnológicas avançadas, com redes de internet de alta velocidade e servidores de alta capacidade, que resultará na implementação de um ambiente digital onde os utilizadores podem criar e compartilhar conteúdo envolvendo interações complexas entre pessoas, empresas e ativos digitais. Assim, que planos tem o governo para garantir que Macau tenha infraestruturas adequadas para suportar a exigência tecnológica do metaverso e para garantir a segurança dos utilizadores e a proteção dos seus dados pessoais, somente considerando os riscos de hacking, esquemas fraudulentos e possíveis constantes violações de privacidade? Qual será a estratégia adotada para a definição de marcos regulatórios claros para as questões de segurança, privacidade, direitos autorais e transações financeiras? Segundo, para a implementação do metaverso tenha sucesso, é necessário que haja uma grande adesão por parte de vários abrangentes grupos de utilizadores e está dependente de conteúdos que sejam interessantes e envolventes e em constante evolução para os atrair e manter. Assim, que planos pretende o governo adotar para garantir a inclusão de diferentes grupos demográficos e níveis de capacitação tecnológica, especialmente se houver barreiras de acesso, como déficit de conhecimento, especialmente ao nível de ensino universitário, sobre questões de metaverso? Terceira pergunta: estimular a criação de conteúdos e promover a inovação contínua pode constituir um enorme desafio na indústria do metaverso. Assim, que investimentos financeiros foram feitos até à data? Que resultados concretos foram obtidos na sequência dos incentivos e referidos apoios financeiros concedidos pelo governo de Macau para a implementação da indústria do metaverso e para o supercampo de teste de metaverso em Hanjin, no âmbito da elevação da capacidade produtiva e aumento da competitividade das empresas locais? No futuro, que programas pretende o governo adotar para além do respaldo no âmbito da estratégia governamental 1 mais 4 e de diversificação adequada da economia de Macau para atrair investimentos estrangeiros, criação de novas empresas, formar localmente programadores e criadores de conteúdos talentosos para a indústria do metaverso em Macau e, desta forma, criar mais postos de trabalho? Muito obrigado.